Muito bem, estamos de volta aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou Mário Carvalho, jornalista, e você já conhece. Olha, a questão hoje é a discussão com as recentes declarações que foram feitas pelo presidente nacional do PDT, o ex-ministro Carlos Lupe, que disse em alto e bom tom nas redes sociais que a candidatura do senador Everton Rocha do PDT, nesse momento, é irreversível em 2022 ao governo do Maranhão. E olha, essas declarações do ex-ministro Carlos Lupe, do pedetista, caíram como uma bomba, né, nas hostes aliadas aí do Palácio dos Leões, que é comandado hoje pelo governador Flávio Dino, que deixou o PCdoB e se transferiu aí para o PSB. Muito bem, o que se percebe é que o vice-governador Carlos Brandão, que deve substituir o governador Flávio Dino a partir de abril de 2022, não pensa em desistir de ser candidato à sucessão governamental. E tampouco o senador Everton Rocha, do PDT, também não dá mostras de que vai aberar, de que vai abrir mão de ser candidato, por entender que esse é o momento certo. No meio desse jogo, o governador Flávio Dino vai tentando aí empurrar com a barriga, vai tentando apaziguar os ânimos, vai tentando trazer a unidade entre os seus aliados, o que parece que não deve acontecer. O que parece que vai realmente acontecer é um acirramento entre o vice-governador Carlos Brandão, do PSDB, e o senador Everton Rocha, do PDT. E aí ambos vão brigar para ter a chancela do Palácio dos Leões nessa eventual candidatura à sucessão governamental em 2022. E 2022 está bem aí, né? O vice-governador Carlos Brandão tem dito que nesse momento a prioridade são as ações do governo e que ele tem feito incursões aí, entregando obras e serviços em vários municípios ao lado do governador. Enquanto isso, o senador Everton Rocha vem pavimentando aí uma ampla articulação com prefeitos aliados que, inclusive, alguns já manifestaram um certo entendimento pela pré-candidatura do senador Everton Rocha. E aí as declarações do presidente nacional do PDT, o Carlos Lupe, né, colocaram aí mais lenha na fogueira, né, nesse momento que estamos aí em período junino, né, colocaram mais lenha na fogueira e a tensão aumentou. O vice-governador foi para as redes sociais, mandou uma indireta para o senador Everton Rocha. Já uma terceira via, o secretário de Estado de Indústria e Comércio, o Simplício Araújo, também já foi para as redes sociais pedir que se garanta a unidade dos aliados do governo estadual e deixar que o governador Flávio Dino faça a indicação daquele que será o seu candidato. Então, o certo é que nesse momento nós temos aí um acirramento entre o vice-governador Carlos Brandão e o senador Everton Rocha. Ambos são pré-candidatos ao governo do Maranhão em 2022 e parecem que não pretendem abrir mão desta disputa. Então, fique ligado com a gente, acompanhe que muita coisa ainda vem por aí e a gente vai trazer aqui para você no nosso canal. Grande abraço a todos, inscreva-se, dê um like, tá bom? E aguarde uma próxima oportunidade. Tchau!